nós faríamos a partir daquele encontro, não é? Então nós convidamos alguns times, um ou outro, um ou dois da terceira, dois ou três da segunda e os demais da primeira. Não consegui telefone de todos, tá? Tá bom? Então nós fizemos esse primeiro momento. Esse primeiro momento foi esse bate-papo, essa roda de conversa. Nessa roda de conversa nós decidimos algumas ações. Essas ações foram: organizar, vamos conversar, vamos debater ideias para que nós chegamos a alguma conclusão, pessoal, para melhorar isso. Propor sugestões, situações, colocações, tá bom? Essa é a grande ideia. Desculpe até estar estendendo um pouco. A gente tem até muito mais para falar. Até peço até desculpa porque a gente fica um pouco empolgado, um pouco nervoso pela situação. Nervoso no sentido, não com a situação de não ter ou ter, mas ansiedade de querer fazer. Eu estava tendo esse primeiro papo agora, nesse primeiro momento. É o seguinte, eu sou um secretário e são vários times. Então, de primeiro momento, eu vou pedir a colaboração, a ajuda de vocês. Vocês têm um pouco de paciência, mais do que vocês estão tendo, né? Para que a gente comece a fazer a reunião. Para a gente deixar definida a pauta. Né? O que, que nós vamos conversar? Segundo, só os dirigentes responsáveis do time. Eu não vou trazer dois, três pessoas, não. Fulano é só a diretoria, então ele vai ter o responsável dele, certo? É uma coisa, não estou ditando. É para a gente ter uma reunião produtiva e definida. Não adianta trazer dois, três, quatro conversas paralelas, fechar a reunião com aquele objetivo que é chegar no campeonato. Como que a gente vai fechar essas coisas até chegar a definida data? Né? Hoje eu estou recebendo convite e estou pegando aqui, coletando quem não colocou, alguns telefones, talvez atualizar quem tá, qual clube e o telefone atual para a gente poder dar devolutiva, né? Meu intuito aqui, é lógico, vou coletar. Não, se você fechar, não tem valor, cara. O cara tem que ter importância. Se cair o cara para a segunda divisão, o cara vai falar assim, pô, o time do cara vai ter que melhorar o clube dele. Vai ter que dar uma importância. Fica competitivo. Agora eu não sei, isso aqui é uma hipótese que eu tô tendo. Agora, de repente, você, que nem o Guto comentou, 15, aí vai depender, Se definir que é os 15, beleza, mas eu não vou estar sozinho. Vai, cada um vai ter que assinar lá, vai pegar o regulamento que depois que foi aprovado, vai ser o regulamento, a gente foi lá e... Não. Tá aqui, assinatura de todos os clubes, então 10? Então os 10 estão compromissados com a causa também. Os ausentes? É. Agora como que nós vamos definir isso aí? É a linha, você não passa. Lá no Barnabé, em qualquer outro lugar é desse jeito. Qual que é a intenção? Sentar aqui e ver o que queria acontecer. Ah, vamos limpar o campo? Vamos, não vamos. Ah, vai ter campeonato? Vai ou não vai? É isso que está reunindo. Agora, gente, a gente tem que começar pelo intuito do quê? Ah, vamos chamar primeiro o pessoal da primeira divisão, depois o pessoal da segunda divisão, depois o pessoal da terceira divisão, da décima e da quinta. Por que, gente, que eu estou falando isso? Eu não jogo a segunda divisão. Como é que eu vou lá falar para os caras o que é certo e o que é errado? Como os caras da segunda também não jogam ainda da primeira, vão lá falar o que é certo e o que é errado. Eu não sei qual que é a dor de barriga de todo mundo aqui. Entendeu? Então eu acho assim, ó, a gente tem que começar a organizar.